Fala meu amigo, fala minha amiga, eu sou o Felipe Luna e o Rogério Ceni, ele pode melar a negociação dele com o Bahia, né? A informação que saiu agora à noite no jornalista Jorge Nicola dá conta de que o Rogério ele pode não ser mais o técnico do Bahia. O que é que é isso? Tava tudo acertado? O que é que aconteceu? Já tava dando algumas pistas, né? Claro, oficialmente não existe nada. Oficialmente não existe nada. De o Bahia estar contratando, né? E oficialmente também não existe nada do Rogério ter falado alguma coisa. Mas eu vou explicar para vocês o que é que está acontecendo, as pistas que levaram a chegar a esse momento aí de, de que já estava tudo certo, mas o Rogério Senna até agora não pintou em Salvador. Vou explicar tudo para você, vou explicar a notícia que saiu agora do Jorge Nicola. Só quero pedir para você, antes de mais nada, o vídeo assim, é corte. Se você não é inscrito aqui, clica no botão de inscrever, ativa o sininho, deixa o teu like. Que aqui é conteúdo diário: pré-jogo, pós-jogo, contratação, rumores, informações. Tudo do futebol nordestino você vê aqui no canal do Luna. Então, dá essa moral, te escreve, que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Vamos lá. Só para recapitular, para você que tá voando no tempo, o Rogério Seni, ele era um nome que surgiu como novo técnico do Bahia. O Renato Paiva foi demitido e logo em seguida surgiram alguns nomes: Guto Ferreira, surgiu o nome do, do, do ex-técnico do Red Bull Bragantino, né? e o Barbieri, e automaticamente apareceu o do Rogério Seni. Depois saiu a informação de que o Rogério Seni seria o novo técnico do Bahia. Inclusive, o próprio Jorge Nicola trouxe a informação de que o salário giraria em torno. De cerca de um milhão de reais, juntando o salário do Rogério Senni e da sua comissão técnica, que seria o salário mais alto da história da carreira do Rogério Ceni. Guarda essa informação aí que a gente vai precisar usar ela aqui na frente, tá? E o contrato seria até 2024. Bem, inclusive foi informado, eu estava organizando um vídeo para falar sobre isso, que o Bahia venceu algumas concorrências, né? Porque o Rogério Senni recebeu propostas nos últimos meses do Santos. Cruzeiro do América Mineiro, né, do Vasco da Gama e mesmo assim preferiu ser técnico agora do Bahia, preferiu fechar com o Bahia. Pois bem, estava tudo muito bonito, tudo OK, só que o que, que acontece, cara, o Rogério Ceni não chegava em Salvador. E a expectativa é que o Rogério chegasse ontem a Salvador. Inclusive já tinha alguns jornalistas marcando plantão ontem, hoje, no aeroporto de Salvador, esperando a chegada do Rogério Senni. E começou a gerar um pô. O que é que aconteceu? Está fechado, tá certo. O que é que aconteceu que o cara não chegou? Mesmo o City não anunciando oficialmente, estava todo mundo dando como certo a contratação do Rogério Senni. Pois bem, aí é que entra o Jorge Nicola, tá? Porque o Jorge Nicola. Ele acabou de publicar isso aqui há uma hora atrás no seu Twitter que fala o seguinte: Rogério Senni fez novas exigências e negociação com o Bahia corre risco de melar. Grupo City se irritou com o comportamento do treinador. Então vamos lá. Primeiro ponto que a gente vê aqui, né? O, ao que parece, segundo as informações aqui do Jorge Nicola, tava tudo certo. Rogério Senni, Grupo City, Bahia. Tudo fechadozinho, tudo acertadozinho. Mas o Rogério acabou fazendo novas exigências, novas exigências para fechar com o Grupo City e aí pode acontecer do Grupo City não aceitar as negociações e o Grupo City se irritou com o comportamento do técnico. Ou seja, cara, é, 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 o cara, vamos agora especulação, tá? Porque de fato a gente não tem mais informações além disso. Vamos especular aqui. O Rogério Senni estava acertado com o Bahia. Estava tudo certo. O salário do cara, que inclusive com a comissão técnica, ia girar em torno de mais de 15 milhões de reais de contrato. Seria o maior contrato da história da carreira do Rogério Senni. Porque se a gente for analisar o contrato, ele iria até o final de 2024. Possivelmente nesse contrato. Já tinha algumas exigências, o contrato já estava encaminhado para dar tudo certo. E aí, segundo Jorge Nicola, o Rogério Senni fez outras exigências. Então a gente tem que especular o seguinte: será que o Rogério ele fez exigências para o grupo City depois que estava tudo acertado? Porque de fato, até os gatos brigaram aqui Ó, para aí, galera, para aí, para aí, para aí, não cacá, deixa aí, desce aí, meu Deus, mas vamos lá. Até os gatos estão irritados aqui com o, o, o Rogério Sene, tá? Mas vamos lá: será que o Rogério Sene ele já tinha acertado? Tudo certo ali, e depois ele fez novas exigências. Se foi isso, aí realmente é uma postura que o, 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 o europeu ele não aceita, tá? Os grupos de gestões europeias não aceitam. A gente acertou alguma coisa aqui, tem que ir até o fim. Eu tenho alguns exemplos, inclusive, do, do próprio Cristiano Ronaldo, né? A informação que a gente teve há uns anos atrás, antes do, do, do Cristiano Ronaldo sair do Real Madrid, foi que ele tinha acertado o valor, né? E esse valor estava tudo certo. Aí depois o Cristiano Ronaldo queria ganhar o mesmo valor que o Messi ganhava na Espanha. E aí o Florentino Pérez, como falou lá, ó, já que tá acertado aqui, não vamos mudar. E o Cristiano Ronaldo acabou querendo sair e o Florentino Pérez deixou ele sair. E depois disso, verdade seja dita, o Cristiano Ronaldo só conquistou de título relevante em um campeonato italiano, tá? Não conseguiu mais ali o Real Madrid. Depois disso, conquistou Champions League, né, conquistou o Mundial de Clubes, revelou jogadores, a vida seguiu. Então assim, é uma característica dos grupos europeus de não renegociar contratos que já estão negociados. Claro, óbvio, quero deixar muito claro aqui, tá? É, a gente não tem a informação, porque tudo que saiu de informação do Rogério até agora são informações extraoficiais. Ninguém de fato tem nada aqui, ó, preto no branco, né? Mas o que dá a entender é que de fato o Rogério, estava encaminhado. Isso é ruim, tá? Porque que isso é ruim? Porque foi criado mais uma vez um hype na torcida. Eu, particularmente, estava bem hypado com isso. Porque o Rogério Senna seria um técnico que casaria muito bem com as exigências que o Grupo City tem, com as ambições que o Bahia tem para as próximas temporadas, para os próximos meses. Com certeza seria um técnico que ajudaria a livrar o time do rebaixamento, que está brigando nesse momento contra o rebaixamento. Não está no Z4, mas está ali na porta, né? então ajudaria. O Bahia A ah, se afastar desse grupo de rebaixamento aí e iria criar um projeto para 2024, aí sim. O Rogério, já com quatro meses conhecendo o grupo, conhecendo o elenco, trazendo mais alguns reforços pontuais, iria fazer um excelente 2024. Esse seria o projeto. Agora o cara chega, de fato, aí, e pede novas, faz novas exigências, isso realmente. Chateia quem acertou o contrato, né? então ficou complicado. Mas por um lado, tá. Primeiro a gente tem que dizer: não tem nada certo ainda. Pode daqui a alguns minutos sair a informação de que Rogério fechou, tá tudo certo, né? E pode acontecer. É apenas uma informação que o Jorge Nicola trouxe nesse momento. Agora vamos pensar o seguinte: tá, imagina que o Rogério Senna fecha com Bahia, tá tudo certo, as exigências fechou o contrato tudo certinho de repente ele queira mudar tudo no meio do caminho o grupo City também não vai aceitar então assim se de fato o Rogério ele vai ter essa postura de mudar né é, contratos mudar ali acordos fechados é melhor que nem fez. vamos ser sinceros para dar problema no futuro o que o Bahia precisa agora menos nesse momento é de problema. O Bahia precisa de solução, de gente que chegue para trabalhar e que não exija nada. Já tem muita grana. Cara, vamos ser sincero, né? Uma, um milhão para a comissão técnica com o Rogério Ceni é muita grana, já é o maior da história. Não sei o que o Rogério Ceni tá exigindo mais aqui. Vamos aguardar para ver a história dos próximos capítulos. Eu particularmente fiquei bem chateado, se de fato for comprovado, que tava tudo acertado e o Rogério Ceni do nada mudou a sua postura? aí, meu querido. Aí é sacanagem, né? Aí é melhor realmente que ele nem vá ser técnico treinador do Bahia, tá? Quero ver a tua opinião, deixa aqui nos comentários e é claro, vou continuar atento a tudo isso aqui. Qualquer outra atualização eu volto e trago tudo na íntegra para vocês, então. Se inscreve aqui. Te inscreve aqui para não perder nada, tá bom? E ativa o sininho. Fica com Deus até já. Tchau, tchau.